Fala galera, tudo jóia? Bom mesmo? Aí ó, agora eu vou mostrar pra vocês aqui nesse vídeo novo aqui os capados. Tem algum zerado aqui, só que é esses miúdos ali, ó. Aí tem aquele capadão maior lá, ó. Lá do fundo. Mundo velho de porco. Tem esse preto aqui. Cadê? Tem esse deitado aí também, que é. Tá um mundo velho de porco. Só tá pequeno, ele é pequeno de natureza. Tem esses aqui também, esses capadinhos. Tem uma femona aí, tá em recuperação. O porco tava. Tem três porcos lá no mangueiro, muito atentado. Tem um porco muito grande lá, tava descadeirando ela lá. Nós teve que tirar ela de lá e botar aqui pra dar uma recuperada. Deixa eu entrar aqui pra mostrar pra vocês direito. Pra vocês verem o andamento do trem. Chiqueira que tá muito feio. Ontem nós deu uma lavada nele. Tinha bosta demais da conta mesmo. Agora o trem tá desenvolvido. Olha, tem um coxo de madeira, coxo de pneu, sempre muito bom esses coxos. Distribui bem o alimento, faz com que o animal não fique com muita concorrência num lugar só. Porca velha mijando. Aí, ó, tem esse porquinho aqui. Olha o tamanho do animal. Ele é baixatinho, mas gordo virado no saci. Gorda, né? Uma porca. Aí tem esses. Capadinho ou capadão ali é um mundo velho de porco. Esse aqui também tá um mundo velho, grande pra caralho. Galera, vocês não tem base do como que tava feio esse chiqueiro aqui. Nós deu uma lavada nele bem, ó. Esse aqui, ó, é casca de mandioca, ó. Um alimento muito bom mesmo para os porcos. Muito bom mesmo, dá uma engorda boa. Eles intertem comendo isso aqui, é bom demais, certo? Então é bem bacana mesmo. Agora esse foi pro outro lado aqui tudo. Tem um, ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 12 porcos aqui na engorda. Tem uns que tá na recuperação, mas a maioria é de engorda. Aí próximo a matar vai ser aquele mundo velho de porco ali. Depois aqui ele vai matando após um após o outro na questão de gordura. Quanto mais gordo, vai matando. E mais velho, né? E vai deixando os pequenos para ir pegando o corpo. Mas é isso aí. Aqui, ó. Aqui era onde nós tinha feito um confinamentinho para eles, pros leitãozinhos, mas nós vai ter que arrumar e cimentar, né? Porque só tá no chão mesmo. E as tábuas já tá meio desgastadas. A gente vai ter que dar uma arrumada. Mas no mais é isso aí. Agora eu vou mostrar um pouco da outra parte ali, um pouco do mangueiro. E depois a gente conversa mais. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo explicativo, explicando para vocês como é que funciona aqui a nossa criação. Lembrando sempre, galera, que é o seguinte: quando a gente vai pôr lavagem aqui, ó, a vantagem de ter duas partes para eles é que você passa eles para cá sem a lavagem, né? Passa para cá, coloca a lavagem nos pneus e depois abre ali e eles vai para lá, certo? Eles vai para cá. Aí você põe lá ali. Depois que eles terminarem, eles vêm pra cá. Então é bem bacana mesmo, porque se você pôr a lavagem com eles aqui, é perigoso demais eles derrubar e vira aquela lambança, aquele piseiro, porco vai em cima do cê, que nem o saci. Então o certo é você deixar tudo bem piqueteadinho, bem certinho, que fica bacana de trabalhar. Mas é isso aí, curtam o vídeo, se inscrevam no canal, ativem o sininho. E falou, galera, até mais.